Muito bem, gente, voltando à nossa série de mensagens de 5 minutos, nós estamos falando sobre essa palavra que está no coração de Deus. Entenda bem o que eu quero te dizer: restituição, trazer de volta aquilo que havia sido perdido. Lembra aqui o que eu falei no primeiro capítulo sobre o grande caráter de Deus em mostrar isso, e o seu comportamento para comigo e contigo, é justamente quando nós perdemos a vida dele, a natureza dele, lá em Gênesis, no capítulo 1, capítulo 2, e a gente vê que ele restitui na pessoa de Jesus, nos substituindo na cruz do Calvário, trazendo de volta a vida. Então, ele vos deu vida, estando vós mortos nos vossos delitos e pecados. Caramba, gente, isso é Efésios capítulo 2, verso 1, tremenda de uma restituição por puro amor dele. Então, lembre-se disso, que eu quero que você guarde, está no caráter de Deus, está na vontade de Deus esse conteúdo. Então, eu li com vocês Zacarias capítulo 9, no verso número 12, falando sobre retornem à fortaleza de segurança, que é Deus, e a sua prosperidade, vocês presos de esperança, e mesmo hoje eu declaro que restaurarei, ou restituirei em dobro, a sua antiga prosperidade. Então, declarações de Deus em relação ao povo do passado, nós somos a nova aliança, seus filhos. Então, como a gente vive num mundo de um conteúdo de prejuízos e perdas, porque essa que é a verdade, porque é um mundo afastado de Deus, então está debaixo desse selo, né? Está debaixo desses acontecimentos. E como eu comentei no outro vídeo, eu não quero entrar agora mais nesse detalhe, no vídeo passado eu falei de nós tomarmos cuidado com comportamentos e atitudes que podem estar plantando perdas e prejuízos. Né? Então eu tenho que entender que eu também posso, pela minha atitude e comportamento, trazer grande prejuízo à nossa vida. Tá certo, gente? Então, legal, vamos deixar esse detalhe de volta, porque a gente precisa ficar com a verdade. E com a verdade nós vamos ver mais a respeito disso e vamos falar de alguns passos, né, no conteúdo da restituição. Mas deixa eu te falar, voltando então a entender que resgatar ou restituir, perdão, é trazer de volta aquilo que havia sido perdido. Restituição está no coração de Deus, porque o coração de Deus é acréscimo. Que bom, né? O coração de Deus é acréscimo. O coração de Deus é crescimento, é progresso. Esse é o coração dele. Sempre foi a intenção original dele para com o homem, para que o homem crescesse, progredisse. Não mudou em nada, porque nós estamos no reino dele. Então há uma proposta para nós vivermos com ele, andando com ele, de ele trazer de volta situações que por um acaso possam ter sido perdidas no passado. Então Deus é um Deus que só tem a acrescentar, e seria legal você guardar. Guarde o caráter de Deus, Deus só tem a acrescentar. Ele jamais chegará para mim e para você para tirar algo, para tirar, para extrair menos. Ele não faz isso, não é o caráter, você entende, Deus? Gente, quando Deus se manifesta, ele se manifesta de forma de progresso, de forma a aumentar, a crescimento. Quando Deus se manifesta pela primeira vez na vida de Pedro, né, isso é descrito lá em Lucas capítulo 5 como um primeiro encontro, e logo então depois ele chama Pedro para ser pescador. Ó, cara, você não vai ser mais pescador de homens, você agora vai ser pescador de peixes, né? Obviamente. Você não vai pescar mais, mas agora você será pescador de homens e tal. Mas antes, ele faz algo na vida de Pedro. Ele faz um crescimento, ele traz uma abundância de provisão para ele. E de repente, se ele tinha dívida, se ele estava devendo, ele pagou tudo, zerou a sua vida para continuar andando com Jesus. É demais, cara. Está lá, Lucas capítulo 5. Então, Deus sempre trabalha dessa maneira. Deus é um Deus que só tem a acrescentar e fazer aumentar e trazer abundância. Toda forma, escuta isso que eu quero te falar, toda forma de distração, usurpação, reter indevidamente, não procede do caráter de Deus. Você tem que guardar isso. Você extrai da verdade que é Deus, a sua palavra, você vai ver que não tem extração, pelo contrário. Eu vim para que tenham vida e a tenham de maneira bem limitada, porque eu olho o seguinte, hein? Não, não é isso que está lá. Venho para que tenham vida e a tenham em abundância. Certo? Esse é o caráter de Deus. Se você entende o caráter de Deus, então você acredita no caráter de Deus e você segue adiante. Uma das coisas que a igreja se perde é que ela pensa muita coisa a respeito de Deus, mas não é verdade. Porque ela pensa de maneira humana, ela conclui de maneira humana. Alguém fala alguma coisa,
alguém ter uma experiência negativa e rapidamente a nossa mente traduz ou conclui algo de Deus que não é verdadeiro. Se você pegar a palavra e extrair o suco de Deus, você vai ver que o caráter dele é progresso, crescimento, aumento. Então fique com o caráter de Deus e você verá como ele agirá na sua vida, porque essa sempre será a intenção dele, fazer com que o homem cresça, progrida, ele possa prosperar e possa ser abençoado, porque esse é o nosso Pai, não tem como. Deu para pegar? Vamos embora continuar? Esse assunto é bom, hein? Legal? Dá uma curtida no nosso vídeo, se inscreve no nosso canal e, por favor, deixe um comentário, isso é importante para todos nós. Um abraço.